tenha na câmara, do vídeo na câmara tem. Vídeo astrei grande, sim. Pois é, babu na estrela com a mantinha, não? Deixa eu ver. Babu na estrela, deixa eu ver. Babu na estrela, a gente já faz troca, a gente e eu do topo, eu estou tão. Bela. Vira de onde a troca? Vira de onde a troca? Algo tem medo? Eu tu onde é que eu estou hoje, eu estou. Tá, eu vou lá com a gente. अरे सेजो एलिटा बड़ आनी पचास हजार टाँग विजयश्री डाइनिंग आनी हाँ तार गोटे अरे रुमी घर कौन कल मान धान जाए तो खाली लुण पकड़े बासना कहीं कहलो धूली फूली नहीं कहते सी पटी कहते गामुछा टापटी तुम घर जी देखु गनुहार तमर को पकड़ा गाँव नाली नाली